Chegamos a este mundo com os olhos fechados. E a maioria escolhe viver com os olhos assim. Seguimos cegamente quem quer que nos lidere, entregando-nos a tudo o que ofereça um senso de propósito. Para mim, foram os Marines. Tinha me alistado há 6 meses com o meu melhor amigo, Will. Estávamos do outro lado do mundo, sendo enviados para a Coreia do Sul. Éramos irmãos de guerra. Não importa o quão ruim fosse, sempre pude contar com ele me mantendo na linha. Alegre-se, Mitchell. Não pode ser tão ruim. Acho que a ficha está começando a cair. Foi para isso que nós alistamos. Ah, o velho era um marine, então eu não tive muita escolha nisso. Sério? Eu também me alistei por causa do velho. Para me afastar dele, na verdade. Não tem como ficar mais longe do que isto. Está bem! Está bem! Ouçam! Temos ordens de invadir na zona de pouso Epsilon, direto e com tudo, como nós os ensinamos. Todo mundo sabe o que está acontecendo? Todo mundo sabe para onde vamos? Hurra! Todos prontos? Hurra! Vamos nessa, Mitchell! Irons, adiante! Acaba com isso. A Coreia do Norte estava invadindo Seul. Eles tinham que recuar. Não era só uma missão. Era uma iniciação. Badger, 01, me espera. Todas as cápsulas prontas. Copiado, soltando no quadrante 3159. Repito, 3159. Checado e verificado. Aviso. Todo mundo, se segurem. Lá vamos nós. 5. Como no treinamento, Mitch. 3. Segundos para o ponto de inserção. Ei! Te vejo do outro lado. Spaceman, estou vendo fogo inimigo pesado no caminho da entrega. Copiado, média 01. Ajusta sua trajetória. Ah! Aguente! Mitchell! Feche os escudos! Vamos, Mitchell! Agora! Mitchell, agora! Restabelecendo o ponto de entrega. Merda! Segure em firme! Ainda está inteiro? Mitchell! A porta! Fiquem de olhos abertos. Cuidado! Droga. Ok. Precisamos botar os pés no solo e contactar a equipe Demo 1. Sim, senhor. Contato! Contato! Tempo.
Temos uma queda deste lado. Tem um ponto claro bem ali. Vamos ter que descer. Todos preparem os propulsores. Lembrem-se, controlem a sua queda com pequenas rajadas. Do 127ª, oferecendo assistência para a equipe Demo 1. Eles já partiram! Achei que vocês tivessem explodido! Qual é a posição deles? 2 quilômetros noroeste, no setor 775. Certo! Estamos indo! Badger 01, aviso. Estamos rastreando um exame de van indo no seu caminho. Entendido. Todo mundo de olhos abertos. Alguém vá para a torreta! Mitchell! Vá para a torreta! Mantenha os vans longe de nós! Precisamos de tempo para o PM carregar! Eles nos cercaram! Droga! Sofrendo muito dano! Acerta os vans! PAM em 50%. PAM carregado. Dispare. Mitchell, aqui. Vai! Precisamos passar pelo hotel! Tirolesas! Inimigos descendo! Vai! Vai!
Contato, às 2 horas. Precisamos atravessar. Prepare os propulsores. Só se vive uma vez. É você, Mitchell. Nada como o básico, hein, Mitchell? Essa cidade está toda fodida. Pega essa merda. Vamos indo. Lançador Havoc, bem adiante! Esse é o alvo. Precisamos achar a equipe Demo. Eles detonaram a rua inteira. O lançador Havoc. Os norte-coreanos estão destruindo as principais vias. Vamos ter que atravessar esse buraco para chegar ao distrito comercial. Equipe Demo, aqui é Badge 01. Estamos aí, câmbio? Estamos na escuta. Estamos indo a pé. Estimativa de 15 minutos. Equipe Demo, aqui é Badge 01. Estamos aí, câmbio? Copiado. Estamos na escuta. Estamos indo a pé. Estimativa, 15 minutos. Estamos fortalecendo a nossa posição. Câmbio. Certo, vamos nos apressar, Badger. Fogo amigo! Fogo amigo! Vantes! Vantes! Contato às 12 do metrô. Estão soltando fumaça. Lance uma granada de ameaça. Estão soltando fumaça! Lance uma granada de ameaça! Limpo!
Merda. Os desgraçados mataram todos. Concentre-se. Não podemos fazer nada por eles agora. Mitchell! Precisamos abrir aquele portão! Cuidado com o fogo, Azul! Identifiquem-se! Força de resgate CMPA! Estamos transportando um VIP. Como está o clima no sul? É uma bagunça. Mas fácil pegar o túnel leste. Copiado. Boa sorte. Vamos indo! Comigo! Atlas! Will, essa não é a empresa do seu pai? É. Eles têm o melhor equipamento e pagamento. Por que nunca entrou? Queria servir o meu país, não o meu pai. Corta em papo. Movimento adiante. Patrulha! Elimine-os! Elimine-os. Granada! Vamos comer,
sendo destruídos. Precisamos de assistência. Equipe The Moon, responda! Merda! Temos que correr! Precisamos ver a equipe demo. Mitchell, venha cá. Lá está o lançador Havoc. A equipe demo deve estar por perto. Ali! Merda! Estão mortos. Certo, certo. Veja os explosivos deles. Ainda podemos fazer isso. Senhor, não somos uma equipe de demolição. Não, não somos. Mas se esperarmos por outra equipe de demolição, o lançador vai ser movido. Eu pego as cargas, senhor. Só me dê cobertura. Tem certeza, Will? Sim, eu consigo. Certo. Mitchell, você vai com o Irons. Destrua aquela Vant. Nós daremos cobertura. Vamos nessa. Inimigos da facada! Contra! Contato, mais 9 horas. Mais 11 horas. Cargas cronometradas. Pegue-as. Contato. Mais 12 horas. Will, o lançador é altamente blindado. Vai precisar achar um painel de acesso para armar as cargas dentro dele. Entendido, senhor. Mitchell, comigo. Ok. Não vamos deixar que a morte desses caras seja em vão. Entendido, senhor. Mitchell, comigo! Aqui é defesa. Ok. Não vamos deixar que a morte desses caras seja em vão. 2-3, mudando de alvos. Estamos sendo atacados, mudando de posição. Está nos destruindo. Qual é o status? A equipe demo morreu. Estamos tentando completar a missão nós mesmos. Contato, às 10 horas.
Corra para o lançador! Mitchell, aqui! Me dê a carga! Cronômetro ativado, vamos sair! Ah! Ah! Droga! Acho que quebrei o braço! Ah! Dói pra caralho! Certo, puxa! Ah! Ah! Merda! Não se preocupe com o cronômetro! Mais uma! Puxa! Ah! Ah! Estamos subindo! Precisa correr agora! Ah, Mitchell! Estamos sem tempo! Salte! Agora! Ah, certo. Te vejo do outro lado. Onde está ferido? Preciso de evacuação médica. Espere. Fica comigo. Você vai ficar bem. Vamos te levar para casa.